Um grande susto para funcionários de um prédio no Rio de Janeiro. Quem tem as informações é o Felipe Guedes. Felipe, um bom dia para você. O prédio tremeu, é isso? Olá, bom dia a você, bom dia a todos. Tremeu sim, como você disse, foi o maior susto. Segundo as testemunhas, isso aconteceu por volta das 8 horas da noite. Todo mundo saiu às pressas desse edifício que fica na praia de Botafogo. Inclusive, os bombeiros chegaram a ser acionados, mas segundo a administração do próprio prédio, o problema foi provocado por um equipamento, uma máquina do sistema de ar-condicionado. O equipamento foi desligado e agora a situação no local é normal. Inclusive, o prédio não precisou ser interditado. Agora, essas pessoas ficaram muito assustadas porque, inevitavelmente, acabaram se lembrando daquele acidente, né, do desabamento de 3 prédios há pouco mais de um mês no centro do Rio. 5 vítimas desse desabamento continuam desaparecidas e os sobreviventes desse acidente fizeram um ato público essa semana cobrando das autoridades providências. Eles dizem que nada foi feito até agora.